gente! Muito boa noite! Está começando mais um Talk Show do Luquini! É, alegria, felicidade, inspiração, simplicidade e, claro, né, meu camarada? Alegria, que é o que a gente precisa ter para os nossos dias a dias, né? E noites, no caso de hoje, né? Para você que está aqui junto com a gente, uma boa noite, sejam muito bem-vindos. Os desejos que você tenha uma semana maravilhosa. Em nome de Autobras, junto com a gente, Iguaçu Tênis Clube, boa noite, Mac Móveis e Mac Veste, Uninter, boa noite, galera da Uninter, Ampernet, toda a galera da Trilhagem, alô, minha amiga Luciana, alô, Gilmar Golemba, Conrado Imóveis, meu amigo João, meu amigo Tiaguinho e toda a equipe aí, um abraço para minha amiga Maristela, alô, Mari, tá ligadinha, Yogo Day, da minha amiga É, a Rosa é gente boa. Alô, minha amiga Aninha, alô, Giovanni, toda a equipe aí da Super Yogo Day, no centro de Laranjeiras do Sul, sorvete fantástico. E um sorvete natural, sem gordura, com baixas calorias, é sensacional. Para toda a galera da Microlã Informática, Maicon Rodas, Pneus e Auto Center e também Girafas, junto com a gente, uma das maiores redes de fast food do Brasil. E também Farmácia do Marquinho, alô Farmácia do Marquinho, alô Marquinho e toda a equipe, alô Silvério. Abraço para toda a galera aí da Farmácia do Marquinho também, junto com a gente hoje, né? Em mais um super talk show do Luquini, com mais um convidado, a gente vai conhecer um pouquinho mais da história desse grande convidado de hoje. Mas eu vou pro intervalinho e volto já com o nosso Super Talk Show. Esta transmissão ao vivo conta com a qualidade da internet em fibra ótica da Ampernet Telecom. Entre em contato e conheça os pacotes que a Ampernet tem para você. Ampernet Telecom, velocidade como você nunca viu. Nosso talk show, e olha, compartilhando, você concorre a um super barril de chope de 50 litros para novembro agora, hein? Aniversário da cidade, 30 de novembro, e você vai concorrer a um barril de chope fantástico de 50 litros da Mega Beer. E em dezembro, um super celular, smartphone fantástico também, você não perde por esperar. Compartilha aí, bastante, dá like, né? Manda pra frente, que a gente agradece de coração e te presenteia com a chance de você ganhar um super smartphone e também um barril de chope de 50 litros lá da Mega Beer. Bom, o nosso convidado de hoje, meus queridos, ele começou a trabalhar com 8 anos, viu, dona Tita? É, isso mesmo, com seu papaizinho nas obras. Depois, passou para o ramo da reciclagem. Aos 17 anos, já construía a casa do seu tio. Aos 18 anos, fez a primeira casa sozinho no Porto Barreiro. Se casou no dia de Nossa Senhora de Santana, onde comprava recicláveis. Trabalhava com recicláveis, né? Resolveu juntar os paninhos, os trapinhos e se casou num dia santo. Feriado laranjeirense, inclusive, né? Aos 21 anos, comprou o seu primeiro restaurante, antigo Refeiçul, né? Que era antes do Refeiçul, inclusive, era o Pop, que tem um nome muito forte em Laranjeiras do Sul. Vendeu e montou outro restaurante que obtém até hoje, e com muito sucesso, diga-se de passagem. O restaurante
Laçador. Agora entreguei quem que é, né, bicho? É da Irmandade. Isso. Hoje ele completa 13 anos com seu restaurante Laçador. E nesse meio tempo ele fez faculdade de matemática, que era o seu sonho, né? Para lecionar, né? Como diria os nossos mestres, né? O bom professor, na verdade, que tem um carisma, que tem uma paciência incrível e que tem admiração de seus queridos alunos, que não é muito fácil hoje em dia, né? Fez 4 pós-graduações e hoje atua como professor e empresário. Este é o nosso convidado de hoje, Carlos Alexandre Martins. O Carlinho Laçador, muitos confetes! Ei, salva de palmas! Vamos lá, Luizinho! Eita. Trabalhando com a gente hoje, nosso Luiz Buren, mais uma vez, competentíssimo, e trazendo os confetes pro Carlinho, os aplausos e o reconhecimento do público lá na gerência. Boa noite, Carlinho! Boa noite, Rafa! É uma emoção muito grande estar aqui sentado nessa poltrona, onde muitas pessoas, né, ícones lá na gerência já passaram. Muito obrigado pelo convite mesmo. Não foi fácil trazer o Carlinho hoje, hein? Eu falei, povo, vocês não sabem. A gente é tão, né, extrovertido, mas aqui é diferente. Aqui é mais pesado, né? Mostrar o rostinho aqui pro Rafa, olha, e para vocês, né, que estão aí nos assistindo. Muito obrigado. É verdade, o Carlinho é um cara 10, né? Um coração enorme, um cara parceiro, e já trabalhou comigo na rádio, né, Carlinho? A gente já tem uma amizade muito boa. Carlinho é querido por todo mundo, né, Carlinho? Eu não sei se é 100%, né? O que você acha que é esse carinho que o povo tem com você, Carlinho? Ah, deve ser de ser um cara do pau, né? Aonde chega, né? A gente não tem vergonha, né? E vai conversando e cumprimentando. A simplicidade tem também, que né, ser, Carlinho? Né, Rafa? Tão ruim você chegar num lugar, eu já passei por várias, né, de chegar, e a pessoa não esticar nem a mão, né, e você ficar no vácuo ali. E você foi um cara que trabalhou muito com reciclagem, então na época eu lembro que você falava assim, o pessoal não dá muito valor pra gente, não, Rafa, porque a gente não tá bem vestido, porque a gente chega num sujo, lugar banco. Sujo, nos bancos, mas a gente tem o dinheiro. Tem, o visual que importa, isso, né? Ainda tem pessoas que te dão o valor pelo que você tem, né? Uhum. Então, eu chegava nos lugares, lanchonetes, restaurante, eu tinha vergonha. Muitas vezes eu pegava uma marmita e ia comer dentro da cabine do caminhão, porque eu via que o povo ficava olhando, sabe? Porque a gente chega sujo mesmo, né? Uhum. Então, eu chegava lá, pegava a marmitinha e ia comer. Mas isso porque eu era novo. Hoje eu não faria nunca. Hoje você entraria nem Mas hoje eu queria entrar e comer, né? Você tem o dinheiro para pagar. Sim, não, mas é que novo, começando. E eu vou te contar, nem sempre fui assim, cara de pau. O meu pai, quando eu era mais novo, lá nós era criancinha, meu pai mexia muito com um rolo de carro, né? Sim, bricks. Tá lá, né? Bricks. Picareteava bastante. Sim. E daí chegavam as pessoas lá na casa pra comprar. E eu tinha uma vergonha, igual eu te falei, de vir aqui. E daí eles, mas quem que era o homem? Quem que veio? Você não pegou o telefone? E daí dali eu, de medo do pai, né? Alô, sabia. Seu Miguel, um abraço, seu Miguel aí, né? Daí o povo começou a chegar e eu comecei a especular, né? Perguntar, e da onde, e não sei o quê, e anotando. E dali que eu comecei, sabe? Já chegando, conversando. Uma pressão, né? Mas aprendeu. Foi bom, né? Porque senão eu seria uma pessoa que chegaria, se a pessoa não puxasse uma conversa. Hoje eu chego já, e a pessoa já se sente à vontade, né? Já cumprimentou, e já, né, já puxa um assunto, nem que fale da chuva, né? E o Carlinho tem um carisma que é peculiar, não é todo mundo que tem, né? Então ele conversa com o governador e conversa com o humildezinho que vende latinha, né? Sim, porque quando eu comprava os reciclados, o meu povo que eu conversava eram os mais humildes, né? Uhum. E eles têm muita vergonha. Como os mais ricos me viam como um sujo, quando eu chegava com a caminhoneta lá, os pobrezinhos achavam, chegou rico, e eles tinham muita vergonha. E eu já entrava na casa, já tomava, viu, puro um político. Puro político, né? Chegava, já tomava um chimarrão, já sentava na cadeirinha de palha, aí já não sei o quê. Caiu o Batman aqui. Caiu o Batman. Ficou emocionado com a história. Ficou emocionado com a história do Carlinho aqui, falou, nossa senhora. E daí tem muita gente assim que deve achar, o Carlinho tá forçando.
E não é, gente. Tem hora que a Rose chega pra mim e fala, pare um pouco, você tá sendo chato. É, eu também sou assim, Carlinha. Minha mulher, né? Às vezes fala, não, deixa o povo um pouquinho os outros falar, depois você fala. E né? Sabia que ela odeia sair comigo. Porque se nós vamos na panificadora, ela desce. Porque se eu descer, eu levo meia hora pra voltar. Isso é bom, cara. Vai, chega, conversa, né? É, porque as pessoas mais tranquilas, né? Como as nossas esposas, são mais tranquilas, são mais, vamos dizer assim, zen, são mais introvertidas, né? Então ela tem essa. E tem que aceitar. Assim como a gente aceita algumas coisas, ela tem que nos aceitar dessa forma também, né? E tem que aceitar. Eu acho que é por aí também. Porque uma que eu não vou mudar, eu só vou piorar, né? Não tem. Eu quero ver quando eu me aposentar, Rafa. É, vai ser. Eu não vou sair da praça. Falta muito tempo, Carlinho? Eu acho que, se tudo der certo, uns 45 anos. Foi, eu tô com 35, com 45, fecha a conta não, do não governo. Não parece que tem 35, Carlinho. Dá pra dizer que tem mais, né? Não, não, cara. Carlinho, como é que foi? Como é que você teve essa coragem pra atuar em tantas áreas profissionais e se dá bem em todas elas? A necessidade, né, Rafa? Mulher engravidou, tudo, né? E tinha que se virar, né? Pois a gente não teve a sorte de vir de família rica, então não tem, né, onde se escorar. Mas então, você não tinha medo da vida? Nunca. Nossa, porque o que eu faço, eu tento fazer bem feito, tá, sabe? Tá certo. Então eu aprendi com meu pai lá ser pedreiro, demudei com meu tio de Vonzir lá, o Divo. É, ele pegava as obrinhas, eu fui aprendendo com os dois mestres ali, né? Sim, sim. E então, eu com 17 anos, o meu vizinho, o Bira, e a alô, professora Bira. Marlene, a casa deles, eu e meu tio que fizemos. Uma casa de 200 e poucos metros, né? Que legal, cara. Então, com 17 anos, né? Eu saía 6 horas, tomava cafezinho e ia pro Gildão terminar o terceirão. Chegava na casa meia-noite. Mas você assim nunca abriu mão dos estudos, cara? Nunca. Porque, Rafa, eu sempre tive facilidade. Porque eu aprendo muito ouvindo, sabe? Não, se você pegar meus cadernos da faculdade, pode queimar, tá tudo em branco. Mas eu ouvia, sabe? O professor falando. Por isso que eu cobro muito meus alunos, sabe? Porque Presta atenção. Claro que cada um tem uma forma de aprender. Isso. É ouvindo, escrevendo, repetindo. Eu é ouvindo. Então, eu ouvia lá eles comentando, opa, esse tem que fazer de tal jeito. E não errava, sabe? Tentava fazer o certo. Então, quando eu estava de pedreiro, né, aprendi ali. E daí, meu pai saiu um pouco das obras e começou a comprar os ferro velho lá, né? Eu fiquei com o tio trabalhando um período, daí fui trabalhar com o pai também. E daí, daí que eu casei com a Rose, né? No final de 2004. 2004. Então, daí eu me vi, né, de sozinho, daí eu e ela, o pai ficou cuidando da família, e né? E te deu autonomia pra isso. Você tocar a tua vida, né? E eu fui, né, falei, Rose, agora? Cara, nós tínhamos uma mesa, que tá até hoje lá, redondinha, um colchãozinho. Olha, que legal, uma cozinhazinha, cara, que era dela. Eu levei minha caixa de televisão, daquelas grandonas, cheia de roupa, né? E ainda fui lá. Ele falou, eu vou entrar aqui. Usufruí das coisas. Né? Que legal. Daí o meu amigo Adriano Caverna. O Caverna. Tava junto. Caverna. O Caverna, coitado, eu puxava ele pra tudo que é lado, né? Falei, Rafa, vai lá pra comprar alguma coisinha pra nós tomar um café, né? Tinha R$90 no bolso, né? Então a vida não foi fácil, né? Não foi. Por isso que hoje eu falo sempre, a gente dá valor pelos pouquinhos que a gente conseguiu, né? Sim, sim. Dá valor. Então, daí mudando ali. Daí eu comecei a comprar ferro velho. Aluguei uma casa. Daí a vizinha começou a ficar brava porque muito lixo, né? Muito lixo, você vai acumulando. Para uns é lixo, para mim é dinheiro. Para você é dinheiro. Muito dinheiro, né? Dependendo do material, hoje tem muito valor. E então chegou uma hora ali que eu tive que sair dali. E aluguei um barracão também, perto ali do nosso funerário Iguaçu. E aconteceu a mesma coisa. E começou a crescer demais. Crescer, e eu comprando e comprando, e já comecei a comprar em todos os bairros, São Miguel. Me tiraram dali também. É, porque tava no centro, na verdade. Então eu me senti que tava. E eu tinha muito medo que alguém colocasse fogo, né? Queimaria todas as casas ali. Muito inflável, né? Consegui um barracão lá no Palmeiras, no bairro. É, Palmeiras, né? Industrial. Não, lá em cima, né? Industrial. Onde tá o Caveira lá hoje. E lá daí expandiu. Só que daí eu comprava em bolsas, só que se eu vendesse para as empresas da mesma forma, não tinha valor. Então, eu mandei fazer uma prensa, porque a prensa comprada, assim, de indústria é muito cara. E eu juntei ferro de um lado, ferro do outro, emprestei de um e do outro e
consegui fazer uma prensa. Devagarinho, ali descia aquele pistãozinho, dá uma tristeza, fazia 10 fardos no dia. No dia, mas já que... começou a criar mais, ter mais valor, né? Uhum. Porque um fardo já pesava 100 quilos. Depois eu consegui comprar uma prensa de indústria, então eu já tinha duas, uma rápida e a outra. Outra artesanal. Isso. E daí foi que não sei o que aconteceu, se foi enchendo muito de pessoas comprando. Né, começa a diminuir. Foi diminuir, né? E o preço também variava muito, umas épocas muito alto. E daí aconteceu do meu... De um amigo, um casal amigo nosso, chamar nós para ir no... Lá no Pop, né? No Refeiçu. No Refeiçu. Vem aqui, vamos tomar uma cerveja. Eu já tava desanimado lá, já... Fui ali, era o Carlos Lascoski. Carlão, um abraço. Carlos, Valeide, abraço. Se elegeu lá. Valeide, parabéns. A maior votação, a maior de vereadora, votação, né? E a única mulher na Câmara. Mulher, né? Isso é um orgulho. É verdade. Deveria ter mais, viu, gente? Mais mulheres eleitas. Mais mulheres, aí, né? As mulheres têm que se unir mais. Exato. Então, daí o Carlos lá tinha acabado de comprar o restaurante também do Edson da Ilha, lá da Elza. Uhum. Ô, Carlinho, quer comprar aqui? Eu, querendo, e pense, né? Não tinha nada, né? O que fazia ali... O que ele me pediu do valor era tudo que eu tinha e ainda fiquei devendo. Juntei tudo, aquela, tinha uma caminhonetinha, joguei para ele, falei, tá aqui. Ele falou, a partir da manhã pode vir que é teu. Isso era na sexta, no sábado. Então, daquele sábado em diante, ele me colocou nesse pepino. Você lembra que a data, eu tô até não, hoje. Não lembro, Rafa. Mas foi 2006, por aí. 2006. É, por aí. Eu lembro, porque eu anunciava o Carlinho no rádio com os recicláveis... Larampel. Larampel, um nome bonito, né, Carlinha? Sim. Nome bonito, Larampel, sempre prestigiando Laranjeiras. Sim. Larampel, nós fazia divulgação no rádio, no Trânsito Livre, que depois ele participou depois e patrocinava, inclusive. Graça. Pouquinho, né? Porque a gente era o que tinha, né? Mas tava junto. Aí, e porque gostava do programa, enfim, participava, colaborava, o Carlinho é um parceiro. Sim. E depois com o... Depois você mudou, né? Você já era o Refeiçu. Refeiçu, né? Isso. Depois, quando eu vendi, que montei, daí o Laçador. Daí você vendeu e daí montou o Laçador, né? Daí, por que também nós vendemos lá? Era... Nós estávamos trabalhando 24 horas quase. Nós ia para casa 3 horas da manhã, a Rose grávida do Matheus, estourando já, né? Sim, sim. E ela trabalhando junto ali. E nós não tinha vida. E daí chegou uma pessoa que queria comprar. E daí eu falei, Rose, vamos vender? E daí seja que o Deus... movimento estava bom, daí, né? Eu falei para ela, eu volto a comprar meus recicladinhos de novo, né? Mas não era por falta de movimento, tinha muito movimento, sabe? Até porque você foi propostiado, era, né? O seu Zé do Ponte, até numa altura, eu pegava as mesas, nós fechava a quadra. Fechava a quadra. E tinha 3 garçom. E daí, eu vou ser bem sincero, eu vendi porque a margem do que eu paguei, pelo que... Eu, pobre, nunca viu dinheiro, né? Quando eu vi aquela diferença, eu falei, vamos vender, você. Vamos pegar esse dinheiro. E um lote ainda no negócio, sabe? Falei, vamos vender. Mas nunca, não sabia o que ia fazer, sabe? E daí, eu fiquei com a caixa de fiado, né? Porque a caixa de fiado tem que ter, né? É verdade. Senão, uma empresinha, né? Tem, o fiado é o que, hoje, que sustenta, hoje, né? Hoje eu fiz churrasco com aquelas notinhas. Até hoje. Achou que ia ficar rico com o fiado. Não, eu vou recebendo esses fiados. Na verdade, você livrou o novo proprietário do restaurante de se incomodar pra frente, né? Também. Porque daí... pra receber o fiado hoje não é fácil, rapaz. Antigamente já não era. Hoje pior ainda, né? Daí, então... E daí foi pro Laçador. Não, daí eu andando na 15 ali com a minha motinha, que era da entrega do outro restaurante, fazendo cobrança. Parei onde é o Laçador hoje. Era do meu antigo ex-cunhado lá, ele tinha vendido para um outro povo lá. E eles estavam comendo um pastelzinho ali. Mas não era, não tava montado ainda. Era o que era antigamente, da época. Sim, do Trento lá. Do Trento. Cheguei para ele e falei: quer vender? Eu falei, só falta ele falar que sim, né? Daí ele... Você tava com dinheiro, né? Tava. Só que, Rafa, ele me pediu um valor... Muito acima. Acima, mas na 15, e né? E lembrando hoje... que toda essa venda não é do prédio, é só a estrutura dentro, do ponto. Do ponto. Entendeu? Porque hoje, um ponto, tem gente que não fala que não tem valor, mas tem, né? Tem valor. Se você tiver um ponto na 15, hoje você pode abrir desde uma sapataria, o que você quiser. É, onde tem público, né? Tem público passando toda hora. É. Então, peguei. Comecei a desmontar o negócio. E daí, o dinheiro foi indo. Foi indo. E foi indo. Eu sei que no dia que eu abri o Laçador, Rafa,
Tem o povo que foi lá no dia sabe. Eu tinha R$500 que sobrou. Eu vendi o lote. A Rose queria me matar. O nosso lote, você vai pôr aí dentro. Falei, mas ele vai devolver muitos lotes pra nós. Ela tá esperando o lote até hoje. Faz 13 anos. Daí, reformei, troquei piso, né? E... deixou bonito, né? É, tive, ele era antigo, né? Sim. E comprei mesa, e eu sei que eu tinha 500, então. Sobrou 500. Como ali que eu ia fazer um almoço, gente, de inauguração com R$500? Nossa. Deus foi tão grande, sabe? Que foi faltando as coisas. Veio tanto, né? Uhum. A amizade não era igual tem hoje, mas já tinha muitos amigos, né? E já foi comprando meio fiadinho ali, pai. Tem sempre, né? Uhum. Mas eu falei, segunda-feira eu abri num sábado, dia 8 de fevereiro. Eu falei assim, não esquenta a cabeça que eu vou pagar. Liguei, era o Nivaldo, pedi bebida e veio. E vendi tudo, gente. Eu sei que na segunda-feira fui e paguei. Já, daí dali começou, né? Uhum. E eu falei pra Rosa, viu que ia dar? Você sempre teve, não é sorte, é uma questão de trabalho, porque você trabalhou, né? Então você teve sempre muito trabalho e o trabalho recompensado sempre, né? E também não podemos esquecer que... pessoas que ajudaram, metade do restaurante, vou dizer assim, porque não dá também pra desmerecer todo mundo, 50% do restaurante é minha mãe, né? Eu tive muita sorte, porque eu tinha a Dona Eli, que era a cozinheira que eu trouxe, que era a senhorinha já, mas ela se aposentou. Uhum. E a minha mãe ajudava ela. Eu falei, mãe, e agora? O que vamos fazer, povo de Deus? Uhum. Peguei a Rafa, falei pra mãe, mãe, cozinhar, a senhora sabe. Mas eu sei fazer de pouco, eu sei picar. Sim, falei, sim. Vamos fazer. Mas minha mãe tem uma mão, não sei se você já almoçou lá em casa. Meu Jesus do céu. Viu? A mãe tem uma mão. Tanto é que... o Carlinho teve outros empreendimentos que não era a Dona Tita que cozinhava, e que o empreendimento foi passado à frente porque não conseguiu conciliar. Não tem o mesmo sabor, não, né? Não tem o mesmo sabor. Não. Então a Dona Tita realmente é o braço direito do Carlinho, né? Tá cansada, coitada, eu tô com medo. mãe, não se aposenta, mãe, aguenta uns dias. Aumenta o salário também, ela, Carlinho. Mas não é salário, é dor. É dor, é, né? É dor, ela coitadinha. Tem, eu acho que já tem LER. Porque não é repetitivo, então... E ela tem uma mão muito boa para cozinhar. E não adianta, eu posso pegar 15 pessoas trabalhar dentro da cozinha. Ela vai lá, toma, de todo mundo mão, faz sozinha. E ela é muito boa. Sim. A Dona Tita é uma fantástica. É a nossa comida caseirinha, né? Mas é o que o povo gosta, é, né? É o povo gosta, Carlinhos. É fantástico, realmente muito bom. Então, daí o atendimento meu, da Rose, fecha do Mateuzinho, né? Agora mais o... Mateus é muito fera. Alô, Mateuzinho! O meu grandão lá no caixa agora. Tá seguindo os passos, né, Carlinhos? Tá demais. Fantástico. O orgulho de um pai é isso. Ver o filho da gente seguindo os passos e dando certo. Não, né? Igual eu falo, estudando, né, e trabalhandinho junto com a família. Ali. E o exemplo do Carlinho é sempre esse, que eu tomo como um exemplo para a minha vida também. E muita gente já me falou, eu não dei bola. Mas o estudo é fundamental, viu, gente? Tem que estudar. Uma coisa que o Carlinho, ele sofreu, ele trabalhou com recicláveis, trabalhou em todos os ramos e foi. E ele nunca deixou o estudo de lado. Então ele fez a faculdade, a gente vai falar sobre isso no programa... fez pós-graduações, se formou, olha aí, vamos colocar todas as adversidades que ele teve, ele não parou um momento de estudar. Isso nós vamos falar daqui a pouquinho, depois do intervalinho, voltamos já. Um empreendimento criado para você desfrutar do privilégio de viver rodeado por estilo, sofisticação e modernidade. Tudo isso no coração de Laranjeiras do Sul. Edifício Central Parque. Venha conhecer e se encantar. Vem para Conrado Imóveis. Telefone 42-3635-5619. Oi, estamos de volta depois do intervalinho e como eu te falei, vai compartilhando, você está concorrendo um barril de chopp de 50 litros e também, né, vamos levar o Carlinho para todo mundo assistir, porque é uma história magnífica, uma história de superação, uma história de muito esforço e principalmente uma história que é para a gente seguir como exemplo,
apesar dos pesares, o seu estudo, a educação tem que estar em primeiro lugar sempre. Então não perca tempo não, estude, se dedique. Não porque sua mãe fala, porque seu pai fala, porque seus amigos falam. É porque é bom para você. A educação, o conhecimento, ninguém vai te tirar na sua vida. Aproveite e estude. Hoje o nosso programa está aqui para isso, né? Vamos falar também sobre as aulas online. Estamos com um professor aqui fantástico. Um professor que, além de conhecimento, tem a simpatia dos seus alunos. Que não é fácil, viu, gente? Eu já fui aluno, já sei. A gente tem os nossos professores preferidos e tudo mais. Mas, enfim, estamos hoje com o nosso Carlinho Laçador. E, mais uma vez, aplausos, Luiz! Eita! Dessas áreas, Carlinho, que a gente estava falando aqui, a qual que te deixa mais à vontade hoje? Do reciclável, que você andava mais tranquilo, como professor ou como empresário? O que que você... Rafa, o reciclado eu gostava. Se for ver, as três têm coisas em comum, né? Que Sim. É o atendimento ao público, né? É isso. É. Uhum. Então, hoje eu não tô mais na reciclagem, mas, olha, mas te falo, eu continuo tendo contato com o povo. Que legal. As criancinhas já estão me passando. Já foram meus alunos no Érico. Que legal, cara. Já tive alunos lá que eram um bebezinho quando eu comprava. O Luiz foi aluno aqui, o Luiz foi meu aluno. Nosso produtor, nosso diretor do programa aqui foi aluno do Carlinho, rapaz. Olha que legal, Carlinho. Tá um rapazote ali, ó. E Carlinho, você tá novão também, né? Ah, tô. Que idade você tá, Carlinho, hoje? 30 aí? Você falou no começo do programa? A minha mãe fala? A minha mãe fala que eu tô com 20 sempre. A mãe tem um olhar... Mas é uns 35 já. 35. Você vê, com 35 anos já tem um aluno... Olha o tamanho do Luiz ali, rapaz. Nossa, o Luiz mas eu já tenho alunos, Rafa, que já são professores também, já trabalhei junto. Olha que legal, rapaz. Professor de matemática também. Com pouca idade, né, Carlinho? Com pouca idade. Fazem 9 anos que eu me formei. Por aí, né? 9 anos você se formou, mas você dava aula como estagiário também. Como eu comecei... PCS. Porque desde o do primeiro ano de faculdade eu já dava. Olha que legal, então, cara. Então, eu penso, eu tinha que estudar, preparar aula, corrigir prova e ir para a faculdade 4 horas. Voltar, muitas vezes, eu não esqueço como o professor, né, chegava e falava, professor, mas não tem tempo de estudar. O que, que você faz da meia-noite até às 6? 6 horas da manhã. Você tinha uma parceira muito boa, além de sua mãe, a sua esposa, claro, né? Claro, a Rose, nesse período que eu estava indo para Guarapuava, muitas vezes eu tinha que ficar estudando mesmo na hora do almoço ali e ela ia para o restaurante. Trabalhava, né? Que garantia o sustento, né, Carlinho? Tinha, né? Então, porque nós trabalhamos, quando eu abri o Laçador, nós trabalhamos 3 anos. Manhã, tarde. E noites. Então, e o Matheus, com... Pequenininho, 5 dias, estava atrás do caixa. Do balcão. Hoje ele está atrás do caixa, mas hoje recebendo, né? Você viu como passa? Que é um fera, né, cara? Então, Rafa... E daí, voltando, vamos contar a minha história de estudos. Que eu não posso deixar de falar do meu professor que me incentivou, né? Então, sempre tem uma inspiração, a inspiração que eu ia te perguntar. O meu currículo começa ali, Rafa. Eu comecei estudando no antigo Francisco Freitas, né? Lá no nosso bairro São Francisco, onde eu sou nascido e criado e moro até hoje. E então, de lá, meu sonho, né? Vamos estudar no centro, mas daí o pai sempre tentando pôr a gente perto da casa. Verdade. Fui estudar lá no Tancredo, lá no, onde hoje é o bairro Nacional Aparecida, mas era o Santo Antônio, né? Que eles diziam. Então eu estudava lá. E eu ouvia muito o povo dizendo que os alunos de lá não tinham oportunidades na vida. Perspectivas, né? Não tinha. Ah, vai sair dali e vai trabalhar para alguém, alguma coisa. E eu consegui provar que não, porque se você se dedica, por isso que hoje eu brigo com meus alunos, olha agora nessa pandemia, quantas casas nós visitamos, sabe? E implorando, vai para a escola, vai fazer as tarefas, sabe? Faz, porque eu quero um futuro bom para eles, sabe? Eu sei que... Se e é eles só estão... através da educação, né? Só. Ou, gente, é duas coisas, né? São 3 coisas. Vou fazer uma piadinha no meio. Vamos lá. Ou você nasce rico, casa com alguém rico, eu já queimei as duas, né? Eu tive que estudar, né? Não tinha o que fazer. Então, é o estudo, gente. Igual você falou, não, ninguém tira de você, né, Rafa? É isso. Hoje eu peguei meus diplomas, né? Que legal. E tava olhando lá. Gente, é meu, tá ali, né? É verdade. E você foi comigo pra Guarapuava, claro, né, Rafa? Você sabe o frio que nós enfrentamos. Eu fiz 1 ano de faculdade lá, né? Sim. Então é dose. Então é sofrido, Rafa. Mas é compensador. Muito. Compensador. O salário ajuda, né? Você comprar o que você quer conquistar, né? As coisas.
Porque só chorar também não adianta, né? É. Você não buscar alguma coisa, e o orgulho de ser mestre, de ser professor, sempre, né? Eu só não fui ainda pro mestrado, porque eu quero fazer um mestrado na área de matemática, sabe? Uhum. Mas já tá na... Tá no projeto. Eu não vou morrer sem fazer, continuar, né? Uma hora eu vou... E você tem facilidade com a matemática, né, Carlinhos? É, porque português... Os alunos fecham o ouvido. Gente do céu, na parte de letras, eu sou uma negação. É, mas é assim... Sei escrever, gente. E isso, viu? E a humildade desse fera aqui, você veja como é que é, né? Então, muita gente, porque é bom em alguma coisa, acaba passando do limite, né? E a gente não é bom em tudo, né, Carlinho? Porque quem é da Exatas... Ah, você pergunta... Eu não sei como que nós estamos aqui, porque você pergunta, e daí, como que foi tua vida? Boa? É seco, né? Exato, é seco. É, né? Mas você consegue, né, Rafa, ainda... Fazer porque as coisas, né? Igual eu falo, por eu ter esse contato com o público no restaurante, me ajuda muito também. O humano é importante, né, Carlinho? E é tratativo com as pessoas, isso que eu falo, né? Rafa, eu sou... O povo fala, você é matemático. Eu não sou matemático, eu sou professor de matemática. Você se prepara para dar aula. Tem diferença do matemático. Matemático é cálculo, conta em cima ali, é tipo um contador, né? Uhum. E o professor não, o professor vai te ensinar, vai te encaminhar, né? Te dar as táticas para você aprender. Para você aprender, você tem que ter uma didática, né? Não adianta o cara que é bacharel em matemática vir dar aula. Ele pode até passar o conhecimento dele, mas vai ser muito técnico. Uhum. E a gente pega essa técnica e transforma numa forma didática. Traduz. Isso, boa. Traduz e o aluno sai dali aprendendo, né? Assimilando o conteúdo. Até uma coisa que é matemática, todo mundo tem pavor, com uma boa aula, com um professor bom, você acaba pegando gosto. Isso é importante. E não adianta querer fugir da matemática, né, rapaz? É isso. Tudo você recebe o teu salário, você tem que fazer conta. Claro. Viu? Você vai no mercado, você tem que saber fazer contas de gramas, de você compensa 100 gramas a 3 reais, 50 gramas a 2,50. Você tem que saber, você sabendo o básico, né? É. Então, matemática está em tudo. Nos dias de hoje, é possível fazer um trabalho profissional sendo multitarefas? Rafa. Tipo assim, você trabalha, você é professor, você é empresário, você trabalhou em outro setor e você lida com o público. É pai, e inclusive hoje em dia um pai é muito cobrado, inclusive, porque você tem que ser um pai presente. Tem. Nós temos uma geração, minha esposa esses dias, uma geração que é meio a meio, né? Antigamente a mãe ficava em casa, cuidava das crianças, o pai ia trabalhar e ótimo. Hoje não, hoje você tem que trabalhar, a esposa tem que trabalhar e tem que ser... Pais perfeitos, presentes. Porque hoje eles têm muito acesso à tecnologia, né, Rafa? Eles e a gente tem uma cobrança da sociedade muito grande, né? Então, como é que é fazer tudo esse setor, né? Sendo que você tem que ser cobrado como um bom profissional. Tem que ser meio malabarista. Você acha que você consegue fazer isso? Rafa, já que nós estamos sendo sinceros, eu acho que não. Não, multitarefa não tem como. Viu, principalmente agora na pandemia... Porque quando nós estávamos em sala de aula, eu abri mão do restaurante. Rose, você vai trabalhar e eu vou ser professor. Como nós estamos trabalhando em casa, então eu estou indo para o restaurante, eu acho que eu peco um pouco, sabe? Uhum. Eu poderia ser um pouco mais dedicado tanto no restaurante quanto nas aulas. Nas aulas. Mas eu acho que no fechar ali, tá saindo. Tá. Atendo os alunos, vou na casa dos alunos, corrijo minhas provinhas. Hoje acordei 5:30 da manhã. Para corrigir prova, para deixar em dia o RCO. Porque daí, quando foi 11 horas, 10:30, restaurante, né? Restaurante. Tem que trabalhar, mercado, fazer conta, ver onde tem oferta, né? Então, fazer a logística, A né? minha cabeça fica... Tem dias que entra em parafuso. Uhum. Esses dias até eu tava me queixando lá no grupo. Que tava difícil, sabe? Por causa da multitarefas, né, Carlinhos? Você tem a família para cuidar, você tem o restaurante, assim como a sua esposa tem também, né? Todo mundo tem seus afazeres, mas alguns já mais focado naquilo, né? Por exemplo, eu vou trabalhar, eu saio do meu trabalho, estou livre para minha família. Muita gente não tem isso hoje, né? Muita gente tem que trabalhar em casa, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, né? Eu vejo lá a Rose, ela vai pro restaurante, vai pro mercado, volta para casa, começa... Destruir a casa para limpar, né? Para depois arrumar tudo de novo. É isso. Porque nós não temos empregado, né? Então é tudo nós fazemos lá. Eu não ajudo muita coisa. Ajuda, sujar, né? Sujar, isso eu sou campeão. Como é que você organiza o teu tempo, então, já que a gente está falando disso? Viu, te ajuda. A Rose ajuda muito. Então eu me apuro em alguma coisa, Rose faz para mim. E ela não se pesa. Então nessa parte eu não.
Ela... Eu conheço a Rose faz anos, nossa, né, Carmen? Nossa, Rose, vai, viu, eu faço ali no mercado pegar carne pro churrasco. Ela veja, vai, né? Então ela é meu braço direito em tudo. E eu funciono muito de manhã, então se eu acordar igual bem hoje, 5:30 da manhã, eu consigo, sabe, agilizar minhas coisas ali, porque à tarde tem que ter o soninho. Ah, o soninho da tarde, de ursinho. Tem que ter aquele soninho. É o ursinho carinhoso, almoçou e dormiu um pouquinho. Tem que dormir um pouquinho. Que coisa, né? É, qual que foi a sua inspiração para atuar como professor, né? Uhum. E quais foram os seus profissionais que te incentivaram ali, que a gente tava falando? Então, Rafael, foi nesta parte que eu tava falando lá do Tancredo. Eu tava na oitava série, o meu professor Juscelir. Que é teu amigo hoje. Que já chegamos nessa parte, né? Que era só meu professor, né? Que eu tinha o maior respeito. Eu vou dar uma aula hoje, eu já falei pra ele 1 milhão de vezes, ele tá enjoado, eu me ouvi. Eu vou dar uma aula de equação do segundo grau, parece que eu tô sentado, eu na carteira e vendo ele dando aquela aula, sabe? Que legal. E foi ali, e ele conversava muito comigo, sabe? Carneiro, você tem facilidade, você tem que ir pra um ramo, né, ali. E falava assim, você vai lá pro Gildo? Chegue humilde, né? Você não conhece ninguém, porque eu não saía do bairro, né? Sim, Nós morava ali e ficava ali. Então, trabalhava com o pai, ia para a escola e só. Então, ele foi meu grande, até hoje, né? Eu vejo ele, um abraço. Você tem inspiração, né? Você vê. E contando, faz churrasco junto, participa junto. Gente, hoje eu participo do mesmo grupo de churrasco, né? Do Todo Gordo, que é o nosso grupo. Uhum. É, trabalhamos nas eleições junto. Então, coisa, gente, né, cara? A coisa de destino, nunca, né? Então era pra ser, né? Ele foi meu incentivador. Fui fazer matemática por causa dele. Porque ele sempre me incentivou. Então, o Juscelir hoje. Juscelir? Alô, professor Juscelir, um abraço. Tá ouvindo a gente lá, né? Assistindo a gente lá, né? É, rapaz, então tá aí, ó. O professor é assim: se destaca pela sua inteligência, é nascido pra ser líder, calcula tudo, nunca abandona os amigos. E sempre encontra soluções para os problemas. É assim? É assim. Tem que ser, né? Você não pode abrir mão de nada. Tem que ser quase perfeito. Quase perfeito. Na parte empresarial, o que você considera mais difícil hoje em dia de lidar? Bem sincero mesmo. É com a mão de obra. Esse eu imaginei que fosse mesmo. É a mão de obra. Porque hoje você está com... Igual eu falei, a minha mãe está comigo desde o início. Então, eu tenho uma pessoa lá que controla, me ajuda muito. Uhum. Pra não ter desperdício, né? Pra não ter desperdício, né? E pra cozinhar bem, né? Isso. É. E daí os funcionários, né? Hoje você tá com um funcionário bom, vem outro e te leva. E não, só te dá tchau. E você tem que correr atrás, sabe? E hoje não é fácil mão de obra, né? A parte alimentícia. E eu sou... A Rosa é exigente, né? Ela quer pessoas que... Caprichem, né? Porque o higiene é muito importante, porque né? Você tem que priorizar a qualidade, né? É isso. Eita, rapaz, isso é uma queixa? Foca em mim aqui, Luizinho. Isso é uma queixa, meu camarada. O Luiz está tão impressionado com a gente lá no papo. Carlinhos, você foi pro senhor dele, né? Olha, a queixa principal hoje é a mão de obra. Nós precisamos caprichar nisso, gente. Eu que presto mão de obra, você que está aí nos assistindo também, que temos que nos dedicar, fazer sempre o melhor, né? A prestação de serviço é importante. Tem que ser valorizada? Tem. Mas, claro, né, se dedica aí, que é muito importante. E outra coisa, né, a carência, ela, uma hora há de acabar, né, meu camarada? Porque, eu acho que tinha que ter mais cursos, sabe? Profissionalizantes, né? Profissionalizantes, tinha que ter. Sabe, barbeiro, cozinheiro, chapeiro, bem específico, sabe, cada profissão. Muitas, vamos fazer um curso de 50 horas, o cara aprende, né? Se o cara é dedicado. Depois até, tem a vocação. E né? Eu falo, né, Rafael? Porque eu também sou funcionário, né? Claro. Eu também tenho os meus chefes. Sim, tenho meus chefes, tudo. Então a gente sabe que a gente tem que ser. Levar tudo certinho, né? Ia ser tão ruim se eu chegasse pro meu diretor e falar, hoje não veio mais amanhã. Do nada, né? Duas, sim. Três turmas ali. Nossa, esperando. Nossa, né? 7 turmas, né? Imagina, cara. Você dá aula para 7 turmas hoje? Então, esse ano foi legal, porque eu peguei as minhas de matemática e entrou 2 matérias novas. Entrou, que você absorveu. Que eu não sou professor, né? Que é empreendedorismo. Que você é bom, hein? Mas estou aprendendo, estou estudando junto com os alunos. E uma matéria de sustentabilidade, é onde eu angariei meu conhecimento um pouco ali. Por causa não da... Não deu para aplicar Larampel. 100% esse ano por causa da pandemia, né? Mas tem experiência para fazer. Mas nós ia fazer reciclagem no colégio, nós ia fazer economia de luz, economia de água, sabe? Nós temos um projeto, né? O projeto está pronto, só falta voltar às aulas. Foque em mim, Luizinho, de novo.
esse tem um dom para ser professor. Quando ele fala de aula, ele fala com brilho nos olhos. E quando a gente vê pessoas assim, é incentivador, não tem outro jeito, viu? Então, hoje o Carlinho está sendo uma aula aqui ambulante para nós, né? Vamos lá, quais são as características dos alunos bem-sucedidos aí, Carlinho? É a dedicação, o empenho, aquele aluno pesquisador, né? Que não fica só naquela, o professor me ensinou a fórmula de Bhaskara. Tá bom, eu aprendi. Ele não, ele vai ver se tem outras formas de resolver, né? Outras explicações com professores diferentes. Então, é o aluno pesquisador, o aluno dedicado, aquele aluno que faz acima do que é cobrado. Que questiona. Questiona. Esse que questiona, chega umas horas, dá medo. Porque vai que eu não sei, né? É. Só que o professor não pode ter medo. Porque você não é o Deus, né? Isso. Você sabe. Amanhã eu te falo. E nunca deixe de levar a resposta ou amanhã. O aluno vai ficar frustrado, vai sentir a falta que você, né, que você não teve com a dedicação. E lembrando que você pode ser um incentivador para essa pessoa, né? Isso. Como você. E fui incentivado. Olha isso. Que coisa legal. O que você gosta de ouvir quando se encontra um aluno antigo? Olha, a maioria deles ficam com vergonha, sabe? Eles olham assim embaixo. O Luiz era um aluno antigo. Mas ele cresceu, né? Então, um rapazote, ele tinha uns 14 anos lá. Agora ele tá com 20 anos aí, rapaz. Então, você olha assim, muitos, né? Alguns que já vieram falaram, professor... Eu fiz faculdade e tal. Falei, nossa, sabe, essa pessoa, você ouvi que foi pra frente. Foi, né? Não parou, né? Se dedicou. Então é isso que você gosta. Isso. Maravilha. E mesmo que ele arruma emprego, tá trabalhando, não tanto no mundo obscuro, tá bom já. Tá bom demais, legal, cara. Professor acaba fazendo papel de pai e mãe aí pro aluno? Principalmente agora que nós estamos na escola integral, que a gente fica o dia todo com o aluno. Você ouve muitas histórias, sabe? E agora nós temos, antigamente você separava, eu trabalhava em 3-4 escolas. Agora você faz papel psicólogo também? Agora nós temos, não deu para aplicar também, mas na escola integral lá do José Marcondes, vamos ter os tutores, né? Os tutorandos e nós vamos ter essa mais aproximação com o aluno. Para poder agregar mais. Para poder encaminhar ele, né? Pra segurar ele ser mais o aluno. Como nós usamos muito a palavra lá, protagonista, né? Do seu destino, né? Suas decisões, né? E encaminhar mesmo. A escola integral, eu amei trabalhar lá, sabe? E a escola militar? Escola militar, eu acho que se meu piá tivesse um sexto ano, eu ia colocar. Deixa eu ir colocar. Se é a prova. Agora ele vai pro nono, então um ano não vai adiantar. Eu nunca trabalhei, né, Rafael? Eu posso falar do que eu já vivenciei. Mas eu acho que um pouco de regras é bom, né? Claro que sim. O professor poder dar aula. Eu muitas vezes, Rafa, eu entrei... Civismo, você idolatrar a tua bandeira, você saber... Porque né? Nós não era escola militar, mas não cantava o hino toda... Sim, toda sim. Semana. O hino do... Nossa, eu sei até hoje o hino porque nós cantávamos lá no Francisco Freitas. Chegava com sono às vezes, né? Olhava o mastro lá com a bandeira. E fila. Né? E fila. Né? Distância. Distância. Viu? Eu já, né? Já trabalhei em escola... De você sair chorando, sabe? Você não conseguir. De duas aulas, você dá 20 minutos de aula. O resto fica quieto, senta, sabe? Se tiver um pouquinho de regra, conseguir os alunos encaminhar eles ali, você consegue dar uma ótima aula. Então, acho que vai ter isso dali. Ali. Você acha que vai ser importante? Eu acho que vai. Maravilha. Minha humilde opinião, tem muitos colegas que vão desaprovar, mas né, cada um tem a sua, né? Eu acho que, de repente, para colaborar. Seria uma colaboração, porque, viu, né? E não é bom ter um sistema de cada, né? Não tem escola integral, não tem escola militar agora, ou ensino regular, o médio, eu profissionalizante, acho que sim, lá eu escola. Acho que sim. Vamos ter todas escola as técnica, veias, né? Claro. Eu acho que tem que ter um pouquinho de tudo, verdade, Carlinhos? Boa, falou. Né? Isso, abrangente o negócio. Ainda dá tempo para dar aula sem tecnologia? Rafa, eu ainda me formei no sistema antigo, de fato. Mas você consegue dar aula hoje? Se não tivesse tecnologia, você daria uma boa aula hoje? Mas eu não uso tecnologia. Não usa? Eu chego... Tem vezes que eu não abro nem o livro. Olha, que legal. Eu chego hoje... Claro que eu estudo antes, né? Você prepara, claro, né? Claro, preparo a aula. Eu ainda... Esse ano que eu implantei um pouco, eu usei nas aulas de empreendedorismo, o Netflix tem uns filmes... Que são bem... instrutivos, né? Sim, e eu utilizei, mas não tinha utilizado. Data show, essas coisas, eu não sei nem ligar.
Eu sou meio ainda. Você é mais prático. E tinha na faculdade, tinha matéria lá que explicava, mas eu não, sabe, eu não era muito ligado. Eu gosto do gizão, canetão e olho no olho aqui, vem aqui no quadro fazer. Que bom, então dá, né? Dá. Tem racismo, homofobia e preconceito na sala de aula ainda? Tem muito, tem. Nossa, já trabalhei em salas aí que o aluno tem essa opção, né? E o bullying, sabe? Bullying feroz. Feroz. É, o preconceito, se um é mais pobrinho, vem descalcinho. Gente, isso me corta. Mas sabe? Aí você... Rafa, é... Você coloca uma... Você tenta, sabe? Encaminha para a equipe pedagógica, fala para a diretora, chamo. Daí, porque esse não é o nosso papel, né? Sim, sim. O nosso papel é na nossa matéria. Claro que um pouco a gente ajuda né? Do bolso, inclusive, às vezes, Nossa, né? Já ajudei muito. Então, né? Tipo, ó, vem sim calçado, vem, viu? Passa lá no restaurante, vou te dar um calçado. Almoçar, já vi várias vezes, passa almoçar lá também. Eu gosto de ver eles enchendo. Enchendo a pança, né? Estando fortinho, o resto consegue, né? Mas então isso existe. Existe muito. Existe mesmo. Nunca vai. Século XXI, isso acontecendo ainda, né? Acontecendo. Não tá fácil de acabar com isso daí, não. Agora eu vou falar numa parte que você batalhou bastante, mas às vezes não é reconhecido. Você acredita na meritocracia no Brasil? O que que eu vou te falar? Eu não acredito. Eu também. Porque você estuda, se gradua, se faz e tal, e de repente você tem um apadrinhado que vai levar melhor que você. É? E tem muito ainda, né? Claro, na nossa área aqui não tem tanto isso, né? Porque a gente se inscreve ali para fazer o PSS, coisa, né? Porque não tem mais concurso. Então... Seria o certo, né? Meritocracia. Sim. Quem que é melhor? Se graduou, fez melhor, tem mais pós e tal, então você está na frente, né? Mas a gente vê que o nosso Brasil ainda é dos apadrinhamentos. Tem, né? Bastante ainda. Amiguinho aqui, os amigos do rei que a gente fala, né, Carlinhos? E vai continuar, né, Rafa? Você é, então, meritocracia. É. A gente torce para que isso mude, mas a gente sabe como é que é. Reprovar um aluno ainda adianta, não? Ai, gente. Quer dizer, dá mais um programa. Você vai para o conselho de classe, né? Vai. Só que é assim, Rafa. É, muitas vezes, uma matéria, né? Não precisa segurar o aluno, né? Mas quando é demais, viu? Esse é um tema bem polêmico. Porque daí você vai para um conselho e fala assim, ó, tá pendente matéria. E tem professores que são assim, comigo tá reprovado e não passou. E eu já sou mais coração mole, né? Eu já quero... Porque vai que no outro ano ele consegue, né? Mas quem sabe se passar, não vai conseguir, e né? E eu te falo uma coisa, Rafa. Eu tenho muitos colegas que estudaram comigo, que na sala não faziam nada, passavam. Mas hoje são ótimos profissionais nas faculdades em que se formaram. Então, né, eu vou muito complexo. Complexo, porque você vai sair do terceirão, você vai fazer uma faculdade específica, né? Sim. E pode ter certeza, se você não for bom ali, você não vai sair dali. Então, né, você vai... Faculdade vai nivelar. Você vai aprender ou não vai, né? E você vai ser um profissional de lá. Muito bem. Então, pode ser que adiante mandar para frente ainda. É, então reprovar às vezes não resolve. Não. Muito bem. Uma palavra para quem diz que professor só briga pelo salário e esquece do aluno. Isso é uma mentira. Por que não mentira, decalas? Gente. Se você ver, né? Eu falaria assim, o professor não está nem aí pro aluno, só quer saber do dele. E eu falo, por que não decalas? Mas você não sabe o que acontece, rapaz? E o professor que pensa só no salário e não é esse... Né, professor... Eu acho que nem tem mais isso. Não, né? Eu vejo, pelo menos a minha equipe deste ano... Até porque o salário não é aquelas coisas não, também, né? Não é mesmo, então... gente. Quem acha que... Hoje eu vi lá no restaurante, eu não sou professor, não sei o que, fiz uma brincadeirinha com um cliente lá, não sou professor. Eu falei assim, mas ele tá pensando que estão ganhando quanto esse povo? viu? Então não tem nada a ver aí. Às vezes o professor está buscando melhor qualidade também de ensino, né? Eu vejo as nossas pedagogas, o quanto os diretores lá da escola e correm, sabe? E se trazem texto, se dedicam. Gente, é muito... As reuniões pedagógicas, a gente aprende muito, sabe? Que falta investimento, né, Carlinhos? Investir mais na educação, né? Muito. Nossa. Isso eu digo uma esfera federal, né? Porque os municípios têm feito isso gradativamente. Eu notei. Mas precisa vir de cima, né, Carlinhos? Precisa. Eu notei que a merenda municipal, ótima. Nossa, bem balanceada. Porque minha menina estuda na Luiz Omar. Sim. Bem balanceada. A nossa...
tava começando já no estado, esse ano vim já umas coisas, tem a agricultura familiar que... Uhum. que... Então, a alimentação tá boa. E falta investir um pouquinho mais nos professores, né? No, na formação nossa, eu acho que nós deveria ter mais cursos, né? Uhum. Mais, porque a educação está sempre... E incentivar no salário também, também. Seria sim. muito bom, né? Isso é claro, meu amigo. Um dos incentivos maiores hoje de qualquer trabalhador é o salário. É o salário. É o fio que movimenta a sociedade. Você ganhando bem, você acorda claro, mais animado, né? Exatamente. Então, sim, sim. Se a profissão que forma as outras profissões, tem que ser reconhecida. E essa é uma verdade que nós... Muita gente tem medo, cheio de não me toque, para não falar, ah, professor, ganha bem. Rapaz, faculdade, e eu conheço a história, e a história de todo mundo é parecida. Professor, sim. que é difícil para se formar, você tem 4 pós-graduação, com certeza teve que pagar para fazer essas pós-graduações, quer dizer, então, tira de um lado para botar no outro, para se graduar, e no final das contas não sabe se aquilo vai agregar. Mas o que importa é o conhecimento e a vontade de ver as pessoas aprenderem e ter uma sociedade melhor futuramente. Então, isso soma muito. Então, precisamos investir mais nos professores. Tanto no salário também. E na estrutura. E na estrutura, obviamente. Você entrar numa sala tropeçando, os tacos caindo, né? Não tem um ventilador. Isso você está falando de uma coisa mais boa, né? Tem gente que dá aula ainda em... No terrão. No terrão. No terrão. É, nas escolas mais. Itinerantes aí, hoje... Né? Tem escolas que é chão batido. É, então. Uhum. Você está vendo, do século XXI, meu camarada, que a gente está quase com hologramas, né? Já. E ainda temos tela escolas chão batido. Tela interativa e temos chão batido ainda. Aí. Né? É, meu camarada. É... Tem como o professor no Brasil hoje se manter com sanidade hoje, Carne? Não. Está difícil. Está difícil? Está difícil. Viu uma... que eu sempre comento, os próprios alunos, sabe? Não tem mais aquele respeito pelo professor. Não estou generalizando, mas olha, está uma grande parcela. Existe ainda, você né? se decepciona, né? Você prepara aquela aula maravilhosa. Quantas vezes já aconteceu de eu preparar, Rafa, uma aula de 50 minutos e como eu não conseguia dar aquela aula, eu levei 3 aulas para dar uma aula que era de 50. Pelo motivo dos alunos não ter o comportamento, né, o respeito uhum. pelo professor lá, pela figura do professor. Uhum. Que vem de casa isso, né? Vem. Falta de estrutura. Então, você tem que... Olha... Você já pensou em desistir? Já. Já desisti. Fiquei 2 anos sem trabalhar. Sem dar aula? Sem dar aula, porque... Por tristeza. Tristeza, porque eu sofri muito numa escola e... Mas voltei. Falei, não vou perder, né? Uhum. O que eu... Eu vou passar por cima e vou conseguir educar esses alunos. E muita gente, muitos professores, foca em mim, Luizinho, muitos professores têm essa desilusão, né? Porque não é pelo salário que os professores estão lá, gente. É bom que todo mundo entenda. Não é. Não é de maneira nenhuma. É por vocação, é por gostar Isso. de lecionar, é por gostar de ser docente, é por gostar de estar lá querendo mudar a situação, a sociedade, a sua volta, pelo menos, querer levar o que ele aprendeu. Isso. E é tão gostoso você ensinar as pessoas. Eu não sou professor, mas quando a gente passa um conhecimento para alguém, aquela pessoa absorve e passa para frente, é tão prazeroso, não é, Carlinhos? E eu falo assim, Rafa, eu sou professor porque eu quis mesmo, era o meu sonho. Porque as matérias que eu tive na graduação de matemática, eu poderia ter feito engenharia civil. É. Seria um ano a mais só de faculdade. E não precisaria dar aula, né? Não, hoje eu era engenheiro. É. Mas não, eu falei, eu quero ser professor de matemática. Vocação, né? Vocação. Muito bem. Uma frase que o aluno fala que te entristece ainda hoje. Falta muito para bater o sino. Eu quero somente a nota. É, eu venho pela merenda. Ah, oh, vida, né? Muitos é... Eu vim pela merenda. É dose, né, Carlinhos? Não vou fazer. Né? Não vou fazer. Não vou fazer. Na cara dura, guarda assim. O material e dorme na carteira. E você não pode fazer não nada? Não pode, Rafa. Você vai bater? Não tem como. Né? Não tem o que fazer. É, o professor. Agora vamos trazer para o lado empresarial do Carlinhos. Qual que é o maior desafio para manter funcionamento hoje? Manter funcionando constantemente... O seu restaurante, no caso, teu, que é o do ramo alimentício,
nos dias atuais? O que é o mais difícil de manter, Rafa, hoje? Imposto? Não é tanto imposto, Rafa. Se for ver, sim. Com a pandemia, principalmente. É, foi o aumento dos produtos, né? Muito, muito, muito subiu grande. Demais. Nossa, e você, carne... eu mesmo cheguei um dia pra você lá, pegar uma marmita e falei, era, acho que, vamos fazer um merchanzinho, né? Era 13, foi pra 15, né? Era 15, foi pra 17. Isso, era 15, foi pra 17. E eu falei, ô louco, Carlinhos, ele falou, homem do céu, o arroz subiu, o arroz, carne subiu, carne, não sei o que subiu, tudo. Eu falei, tem que passar, né? Igual hoje, eu tava... E aí eu falei, é verdade, verdade, já compreendi na hora, né? Sim, hoje eu tava, a Rosa foi no mercado e trouxe a nota, daí a gente faz as contas, porque pra ver se não tem que aumentar o almoço ou não, porque... estamos na época do dólar. Tá meio que uma inflação, né? Então, meio direto, né? Eu não vivia... Eu vivi, claro, eu era nascido na época do Collor, mas eu era criança, então... Só não... que não tínhamos 80% de inflação, como, né? Viu, então, hoje ela chegou. Viu a batatinha de ontem de R$2,50? Eu paguei 5. Dobrou de um dia para o outro. Então, eu tenho que fazer todas essas contas diariamente hoje para ver... O que dá para absorver. O que eu tenho que tirar, porque tem umas horas que eu tenho que enxugar o buffet. Não tem o que fazer. Enxugar o buffet, tirar, tirar aquele produto para não precisar subir. Hoje, né, falando, o bife, se eu for fazer todo dia o bife, hoje eu tenho que cobrar R$25 o almoço, vamos dizer assim, ali no, com as minhas despesas, né? Uhum. Porque tem muita gente que chega lá e fala assim, Rafa, meu Deus, mas lá no outro tá R$18, tá R$15. Gente, mas o povo tem que entender que cada empresa tem seus gastos particulares. Uhum. O meu aluguel é um valor, o dele pode ser outro, né? Ou de repente ele tirou do buffet alguma coisa para poder, entendeu? Né, diminuir, tirou a sobremesa, tirou alguma coisa do buffet que você não percebeu. Eu só não quero, o que eu ainda tô tentando é a qualidade, né? Então, e a variedade, porque eu gosto muito que o povo chega lá, meu Deus, não sabe o que pegar. Então, e eu gosto de ouvir isso, sabe? Quer dizer que tá bom. Que é um incentivo, né? Também. Falar que é bom. O maior medo do dono do restaurante é que ele encontre o cabelo no prato? Ah, e acontece, Rafa. Acontece. Viu? E eu vou aproveitar e falar que muita gente fala, olha o cabelo, veio das cozinheiras. As minhas cozinheiras, quando entram, eu tô falando do meu, né? Sim. Entram dentro do restaurante, automaticamente toca, né? Jaleco ali, beleza. O que que eu vejo muito? O povo toma banho e vem, né? E daí, tá servindo a marmita e o cabelão lá, e os ventiladores estão lá dentro, né? Coloca vento no carninho aqui, vento, vento. Então, Rafa, muitas vezes o cabelo não é da própria pessoa. É dos clientes ali, sabe? Sim, sim. Então, tem isso, mas acontece. Muito bem. Olha, quero mandar um abraço para todos os nossos anunciantes. A Conrado Imóveis está passando aí. Um abraço, muito obrigado, né? A Maquiveste também, junto com a gente. Calçados, confecções, olha lá, ó, atrás do Carlinho. É, a nossa impressão digital está aqui, a MJ, ó, das nossas canequinhas. Parceira nossa, a nossa Maquimóveis também. Um abraço para toda a galera da Maquimóveis. Pessoal, gente boa da Autobras também. Grande abraço, Autobras. Muito obrigado pela parceria aqui. A farmácia do Marquinho, atendimento fantástico. Marquinho tem um trabalho fantástico já há muitos anos, né? Tem uma clientela, o pessoal da EcoDrive também, um grande abraço. Toda essa moçada, as Girafas, em breve em Laranjeiras, a partir do dia 9, atenção, dia 9 de dezembro, o pessoal estará em Laranjeiras atendendo, viu? Vai estar sensacional, vai estar muito bom, inclusive com os maiores cheeseburgers, vai ser sensacional. É a franquia de fast food no Brasil, Girafas, né? Abraço aqui pra galera da Microlan, inclusive apareceu aí, olha que legal, né? Galerinha da Maicon Rodas, o Ninter também junto com a gente, essa galera, gente boa, parceira aqui, muito obrigado, viu? A Trilhagem também, junto com a nossa programação aqui, muito obrigado ao Iguaçu Tênis Clube, né? Tá ficando legal, hein, Luiz? Legal, olha a Maicon Rodas aí, olha que bonito. Que bonito, né? Essa galera, gente boa com a gente. Eu tenho, deixa eu ver se a gente já fechou essa parte aqui. Já fechou, né? Isso, agora nós vamos pro quadro, de nome de toda essa galera aí. Realidade ou imaginação, Carlinhos? Meu Deus! Agora você vai dizer se acontece mesmo ou se fica na imaginação da galera. Ou só no fake news. Vamos ver. É para copiar? Ai, meu Deus! Eu não vou fazer, não! Copiar, eu falei, tira um xerox do quadro, né? Vai fazer um... Ai, meu Deus! Realidade. A prova vai ser em dupla? Nunca! Eu já falo. O primeiro dia dela eu já falo: não me peçam com consulta e dupla. Ah, vá estudar. Vale quantos pontos? Quanto você tirar aí? Professor, é obrigado.
É realidade ou imaginação? Peraí. Uhum. Professor, obrigado pela aula de hoje. Ai, essa é a imaginação. Gente, olha, eu acho em todos esses anos, uma vez, duas, eu falo, oh, professor, foi show a aula, sabe? É mesmo, Carlinhos, que mas coisa. Mas eles guardam muito, né? Ah, bateu o sino e troca, né? Eles acham que... Se você tiver ali, isso vai servir de quebra-mola pra ele só. O aluno pensa que quando bate o sino é pra trocar de aluno, né? É pra trocar de professor, ele sabe? Às vezes tem que ficar sentadinho, tá? Aprendam. Essa aqui na área do restaurante. Pode ficar com o troco, o atendimento foi bom. Ah, também errei. Isso é a imaginação. Coitado, meus garçonzinhos, acho que nunca ganharam 5 anos lá. Olha só. Vai cair na prova, professor? Vai, tudo que eu falo pode cair na prova. Mas isso tudo. É realidade, acontece. Tudo, até se eu falei de alguma coisa que não era de matemática. Política, por exemplo. Eu posso fazer uma questão que contextualizada, né? Uhum. Então. Anota pra mim. Eu quero que um dia isso saia da realidade. Vai pra imaginação. Subiu de novo. Mas, gente do céu, essa é a realidade. E principalmente agora, gente, vão acostumando, tá? Eita, nós. Olha aí, intervalinho. E a gente volta já com o quadro de Cara com a Fera. Hoje com novidade, hein? Voltamos já. Quando você ouve esse toquinho, tudo muda, né? Sentimento da chegada do final de mais um ano. Daí vem no pensamento, confraternização da empresa ou família. E o que não pode faltar? Presentes. E isso você pode contar com a Mac Móveis, que lhe proporciona os melhores presentes. São muitas novidades para você aproveitar. Na Mac Móveis, dá negócio, tem o menor preço e as maiores condições de pagamento. E conta com entrega rápida e crediário próprio. Está pensando em adiantar os presentes de Natal? Vá na Mac Móveis, o seu centro de compras. Galera, com o nosso talk show hoje com o Luiz Buri, nosso diretor, junto com o Marcelo, com a Indy, que tá lá publicando a gente, junto com o nosso Léo Buri, grande Léo, rapaz, essa galera, gente boa, hoje recepcionando aqui o nosso querido Carlinho, que é o Carlos Alexandre Martins, pouca gente conhece com esse nome completo, que só tá no talão de cheque lá, né, e no cartão de crédito, né, o resto é Carlinho Laçador e com certeza tem uma galera muito grande. Já pensou em sair candidato a vereador, alguma coisa, prefeito, alguma coisa, Carlinho? Viu, pensa, a gente pensa, né, mas daí vai que... Seria realidade ou imaginação? Eu acho que pode ser que aconteça, que seja uma realidade ainda. Pode ser. Hoje é imaginação, né? Mas não está descartado. Não. Muito bem. Pode ser, né? Porque capacidade você tem para isso. Eu penso assim que se a gente entrar lá... Porque a função do vereador é fiscalizar, né? Então, eu acho que conseguiria. Conseguiria tranquilamente. Prefeito. Hã? Prefeito também. Prefeito. Oh. Precisa um preparinho um pouquinho melhor. Precisa. Eu acho que daí é isso, né? Já tem que fazer mais um... Poderia fazer uma faculdade de gestão, alguma coisa, né? E o tete-a-tete do dia-a-dia também, todo dia. Mais uma coisa que a dor que ensina bastante. A gemer, né? A dor ensina a gemer. Boa, Carlinhos, boa. Eu acho que é por aí. Nesse momento, agradecendo todos os nossos patrocinadores. Autobras, Iguaçu Tênis Clube. Grande abraço, Luciano, presidente, que fez um trabalho, hein? Que trabalho, né? Eu sou sócio ali, eu sei, Rafa. Seja sócio também do Iguaçu, um trabalho fantástico. Mac Móveis e Mac Veste, Uninter, Ampernet, venha ser giga. Olha, girafas aí junto com a gente. Em breve, dia 9 de dezembro, à sua disposição. Para a galera da trilhagem, a trilha da moda. Alô, minha amiga Luciana e toda a galerinha.
Conrado Imóveis, os melhores negócios imobiliários. E Ogodei, sorvete natural, sorvete com qualidade, sorvete em abundância. Também toda a galera da Microlan Informática, Maicon Rodas, Pneus e Auto Center, Farmácia do Marquinho. E vou fazer um repeteco das Girafas, dia 9, hein? Não esqueça, todos convidados para a inauguração das Girafas, a maior rede de fast food do Brasil. Em Laranjeiras, parabéns a Liliane, meu amigo Neviton, que estão acreditando no nosso município, isso é muito legal, né? Já pensou uma rede nacional, uma franquia nacional de Laranjeiras, muito legal, né? Parabéns a toda a turma, são parceiros da gente, junto com a galera da Farmácia do Marquinho também com o nosso programa. Agora, nesse momento, ai, meu caro Luiz, coloca uma trilha pesada aí, Luiz. Uma trilha pesada, porque agora o De Cara com a Fera... Meu Deus! Hoje o De Cara com a Fera, com Tasmania! Ô, Rafa, faz anos que você gosta de passar vergonha, né? Meu Deus do céu! Hoje, olha, rapaz, ficou bonito, né? Ficou. Aí, você pegou aquelas máquinas do Léo Memes aqui de novo. Peguei hoje, falei, De Cara com a Fera, tem que ser assim. Aquela mascarezinha tava me atrapalhando aqui. Uhum. E aí eu falei, vou De Cara com a Fera. Isso. E pensei nisso aqui. Eu falei, Léo, me empresta? Olha, papai, mas é 10ão, senão não. 10ão? 10 pila. Esse pia é empreendedor, né? Eu falei, caí com 10 pila. Mas enfim, valeu a pena, ficou legal, né? De Cara, agora vai ser assim, Luizinho. O que achou, Luiz? Bom, hein? Top de linha. É o nosso De Cara com a Fera aqui. Fica bonitinho. Olha, não preciso esconder meu rostinho. Foca em mim! Aê! Agora tá sim, tá torta, né? Rafa. Tá torta? Tá... pra aqui. Lá. Isso, isso aí. Muito agora bem. Ficou retinho. Aê, De Cara com a Fera. Aí, ó, muito legal. Vamos lá, De Cara com a Fera, são perguntas inusitadas aqui que a gente volta e meia coloca o entrevistado numa situação hilariante aqui, que é muito legal, né? Sempre para dar uma valorizada. Prova objetiva ou prova escrita, discursiva? Eu gosto de prova objetiva. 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 Maravilha. Sim. Educação ideal ou a possível? Nós estamos na possível, por enquanto. Na possível, né? A ideal está longe, tá, né? Está longe, mas vamos chegar. Educação em uma palavra? Ah, para mim é o amor, sabe? Amor. Amor. Eu amo ser professor, sabe? Entrar na sala de aula. Você acha que a gente vai por aí para melhorar o mundo? Tem que. Tá certo. O que é mais ofensivo? Falar com a boca cheia ou falar com a cabeça vazia? Falar com a cabeça vazia. É tão ruim não saber o que você tá falando, né? Ai, Jesus. A boca cheia, engole, pronto. Não vai embora, né? Agora você ouvir uma pessoa sem conteúdo ali, né? E falando, às vezes, uma coisa que não tem nem noção do que não, tá falando. Não. Fica quietinho. É dose, né? Isso. Maravilha. Ai, celular na aula, sim ou não? Nunca. Tira atenção. Na minha matéria. Eu acho que em matérias... porque agora tem um história, tablet. História, essas matérias... Prefeito Silva vai dar um notebook agora para a turma, né? Então, eu acho que na matemática ainda tem que ter aquela explicação ali, né? Canetinha, focado. Porque tem que desenvolver o raciocínio, né? Tá certo. Estou fazendo uma nova dieta, a dieta da fé. Como de tudo, espero que o milagre seja realizado. Eu falo, Rafa do céu, eu pedalo, eu vou na academia. E eu engordo, eu tô desanimado. Eu vou ficar uns 30 dias parado pra ver se não fica a mesma coisa. Mas tá bem de saúde, pelo menos, né? Tô. Os exames, tudo. Tudo. Redondinho. Eu faço, né? Porque, como eu fiz a cirurgia lá, então. Bariátrica, né? Então eu sempre faço. Mas. O dumping que tá me atrapalhando muito. O açúcar. Então eu me dá, mas eu me controlo ainda, me cuido. O açúcar você não é diabético nada? Não, mas a maioria das pessoas que fazem a cirurgia bariátrica desenvolve esse dumping. O dumping. Que é do açúcar, sabe? Tem que cuidar, porque daí o estômago não digere bem, né? Não, ele dá um suador, um negócio, pra dar até uma parada cardíaca. Oh, então você tem que tomar cuidado com açúcar. Sim. Alô, doutor Alfredo! Oi, Alfredinho! Alfredinho! Mandar um abraço pro doutor Marco Aurélio, que é um fã incondicional seu. Nossa, o doutor Marco Aurélio... Que inclusive foi o que convenceu o Carlinho a estar aqui hoje, porque ele não queria, de jeito nenhum, né? Gente, eu tenho vergonha mesmo, não de é verdade. Fácil, mas tá indo super bem, hein, obrigado, Carlinho. Rafa. O que vale é a simplicidade. Que você é meu amigo, né? Você é mentiroso. E hoje estreamos aqui o De Cara com a Fera por causa de você, ó. Olha aí, ó. Muito bem. Vamos lá. Algumas pessoas são perfeitas como o vinho. Ficam melhores com uma rolha na boca. Boa, essa foi legal. Você tem pessoa em alguém agora? Já, né? Já, pode falar, né? Não, não dá. Mas é verdade, não dá, né? Não dá.
Algumas pessoas são igual ao vinho, né? Melhor ficar quietinho. Melhor ficar com a rolha na boca. Uma nota para os políticos brasileiros. Eu posso... Não, geral. Geral? Geralzão. Ah, eu acho que eles estão num 65. 65. É, não é, tá... médio, médio. Tá melhor, sabe? É, porque daí você pega uma análise local e daí vai pro... Isso, daí porque... lá, aqui aumenta a nota e pra frente diminui, dá, né? É porque na esfera mais elevada lá, eu acho que ainda falta um pouco. Porque agora tem, ó, você veja aí, a oportunidade para nós falar. Estão fazendo um PSS aí, vão querer fazer prova pros professores. Eu não sou contra a prova, Rafa. Porque até que a gente cobra um aluno através de prova. Sim. Só que eu acho assim que a prova seria para o concurso, né? Para a gente incentivar. É isso. Porque tantos anos dando aula, ou será que o governador ainda não acredita que somos capazes, né? De claro, serem ótimos professores, sim. E já provamos e... Então, né? Já que vai fazer uma prova, faz concurso. Concurso, libera, são 22 mil vagas aí, 22 mil PSS. Aí, meu querido Ratinho Júnior, vamos fazer um concurso. Assina homem. Nossa carteira para sempre. É isso mesmo, né? Né? E vão ter um professor... Porque todo ano tem que estar em, né? É. E ele não quer pagar mais, né? É, entendeu? É. Concurso, hein? Concurso. E também aqui nós somos dessa teoria. Concurso aos professores. Até porque estão se aposentando bastante, né? Tá. Entendeu? Vai aumentando. Se tem o PSS, tem a demanda. Não, então, é verdade? Faz um concurso. Porque nós PSS não tem plano de saúde, não, né? Não tem plano de carreira. É o salário que a gente recebe seco, que faz cinco anos que não é reajustado. Reajustado. A gente tá recebendo o mesmo, faz... Uhum. Então... Tá na hora de dar uma melhorada, né? E vamos lá. Foca em mim aqui, ó. Atenção, governador. Que é teu amigo, né? É meu amigo. É. Mas a gente tem que cobrar os amigos também. Também. Atenção, governador. Faz concurso aí, rapazinho. Vou mandar esse áudio lá pro governador e esse vídeo. Ô, governador, o senhor tá indo bem, mas capricha com os professores, rapaz. É o futuro da nação, as criancinhas, tudo mais, né? Vamos caprichar aí, ó. Em vez dessa prova maluca aí pra PSS, faz um concurso de uma vez. Até porque, se tem a demanda... Diz o PSS, por que não pode efetivar de uma vez? Né? Então, pedido nosso aí, se é que serve para alguma coisa, é uma reivindicação. Está dado o recado de uma forma ordeira, educada, é uma ideia. Quiser seguir, segue. Não quiser também, é o problema do senhor na hora da votação, tá? Pronto. Boa. Está dado o recado, né? Se tivesse que gravar um áudio no WhatsApp para todos os alunos do rincão desse nosso Brasil, o que dirias, meu caro Carlinho? Ah, vamos pensar. Eu falaria assim, se dediquem, que é o que eu mais falo, sabe? Façam as atividades, dê valor para aquele momento que o professor está em sala de aula, porque eu acho que quando nós voltarmos presencial, eles vão notar isso. Porque... a presença do professor toda hora te tirando a dúvida ali, não tem igual, né, Rafa? Online. Verdade. Sim. Ou você assistiu a aula ali, e agora? Como que você vai retomar, né? Então tem que ter o professor. Então dê valor pro teu professor e faça todas as tarefas. E outra. É um bem pra você, né? Claro, você vai crescer na vida e vai ser alguém. Não, foque em mim de novo, Luiz. Não acho que você tá fazendo mal pro professor quando você não estuda, meu camarada. Você tá fazendo mal pra você. Pronto. Porque uma prova em branco é bem mais fácil de corrigir do que uma toda respondida. Anota embaixo, escreva aí, Carlinho Laçador, depois dessa. É, poeta. Uma nota para os seus alunos. Esses que eu tenho hoje, né, porque eu já trabalhei em todas as escolas. Geralzão, Marquinho, Rio Bonito, Laranjeiras. Gente, eles são, por mais que fazem a gente chorar, eles são 10, cara. São 10. Boa. Usou politicagem agora. Já ouviu dos alunos, pra que eu vou usar isso na minha vida? Ouvi, Rafa. E ouvi muito. E daí você respondeu? Eu falei assim, faça que nem eu, faz matemática, daí você vai saber. que você... Não, mas utiliza matemática, engenharias, administração, contabilidade. Por dia a dia. Claro, que daí o engenheiro chega pra mim, mas professor, eu vou lá e compro um sistema que faz tudo. Mas pra você se formar, você tem que saber fazer manual. É depois isso. Que você se formar, quer comprar o CorelDRAW, sabe? Lá eu nem sei o nome. Compra. Mas para se formar, você vai ter que aprender fazendo a mãozinha. É. 6 páginas de resolução, uma questão. Até porque eu tô corrigindo. Eita, esqueci. Posso entregar amanhã? Ai, eu aceito. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer, não, né? Mas tem muito disso, né? Tem.
Muito, muito. Você acredita amor à primeira vista? Eu acho que eu com a minha digníssima, foi... Amor à primeira vista? Foi, nós nos conhecemos lá no Point. Foi. Alô, Zé da Point! Oh, Zé. Um abraço, meu amigo Zé. Eu tava lá sábado com ele conversando. O Zé foi o cupido de muita gente, ele, né? Olhou pra mim, mas não se conheceram aqui. E a Rose, pior que foi! Tomamos algum vinho lá naquelas mesinhas. Olha, que legal, cara. Ai, Zé. A história do Zé também, né? Muitos pais estão dando aula para os filhos na quarentena. E estão descobrindo que a culpa não era dos professores. Não é. Eu gente, e como que é que tem aquela ferreiro, casa de... Casa de ferreiro, espeto de pau. Espeto de pau. Lá em casa, a minha menina, eu não sentei um dia com ela. Eu não tenho paciência. A Rose, vai tu. Mas você tem que ajudar. Falei, eu não tenho paciência. Ela não para na carteira. Ela... Gente do céu, eu falei, coitada, professor dessa menina. Aqui, isso bateu o saco. Eu não quero pegar minha filha de aluna. Deixa pro seu colega. Cuidado, hein, cuidado. Professor no Facebook, meu maior presente é o aprendizado do aluno. Uhum. Na sala de aula. Se aprendendo ou não, no final do mês, o meu tá no bolso. Tem os. Deus, pouquinha coisa. Ah, sim. Tem. Vai um pouquinho. Eu ainda gosto. De receber o final do mês. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz? Verdadeiro mestre é eterno, igual eu falei, pesquisador, sempre, né, se especializando. Eu relaxei muito nessa pandemia, eu falo. Uma por causa do restaurante, mas eu sempre, toda noite eu resolvia 5 questões lá, pegava, achava 5 questões e tentava resolver. E pensava assim, tipo, eu vou falar, o que eu vou fazer na rádio amanhã? Vou fazer uma coisa diferente, vou baixar uma música nova... Uma trilha diferente, alguma coisa. Professor, no teu caso, assim, eu vou fazer pegar um problema diferente. Isso, levar uma charadinha. É. Né? Um negocinho que eles fiquem... Quem gosta do que faz, eu coloquei isso, essa semana, porque nós montamos grupos com as turmas, olha, né? E daí eu mandei lá. Mas eles quebram a cabeça. Professor, acertei. Deu demora, sabe? Judio pra... Até. Daí eles pesquisam na internet. Os pregajentos lá não tem aquele... Olha só, rapaz. Não tem melhor sonífero... Do que uma aula com slide? Olha, tal da aula com slide. Quando a gente. Nós fizemos um curso no começo do ano lá eu desconheço. Em Curitiba. Gente, eu dormia. Botou slide dorme. Não tem, cara, não tem. Eu falava, gente, fala mais, né? Fica lendo slide. E o cara que me faz uma aula com slide e fica lendo. O slide é pro público ler e você tem que saber o que você tá falando, né? Eu acho que é só demonstração, o cara só. Tem que hablar. E pouca informação. É isso. Duas, três frases, uma imagem, né? A imagem fala muito, muitas vezes muito mais do que o que tá escrito. E né? A tua explicação mata a charada. Se é pra ler um slide, eu vou dormir, né? Ah, não, daí coloca lá e eu vou lendo, né? Passa o curso lá. É verdade. Então, sonífero, slide, botou. Isso. Professor, o que, que vai cair na prova? No caso do Carlinho, ele vai dizer lágrimas. Uma vez eu fazendo faculdade lá, uma colega minha lá saiu chorando. Eu falei, professor, ia conversar com ela lá, né? Uhum. Eu falei, não precisa, é bom chorar, lava os olhos de dentro pra fora, né? Então, olha a sensibilidade do professor de matemática, né? Então, choro não adianta. Já teve gente chorando, eu também não me comovo. Não se comove? Não. A gente porque fica meio frio, assim. Você pega um histórico, né, Carlinhos? Não, porque não é só o dia ali. Porque eles querem aprender no dia da prova, né? Uhum. Por que, que não se dedicou... Porque a gente dá uma prova cada 40 dias. Uhum. E ainda antes tem um trabalho, né? Então, se dedique, estude. Não deixe para o último minutinho, que não vai entrar por aí osmose, não, né? Aí não... a lágrima de crocodilo não vai valer. Não, e aqui o professor... É da Urueira. É, não vou dar risada na tua cara, mas quando a hora que você virar, eu vou. Foca no Carlinho. Foca. Fala de novo aí. Como? Foca no Carlinho lá. Não adianta vir chorando pro meu ladinho. Eu não me comovo. Os meus filhos choram, eu fico olhando aqui, ó. Porque eu tenho filho, então eu já sei quando é mentira. Muito bem, esse foi o nosso De Cara com a Fera. Gostou, Carlinho? Ah, isso é muito legal. Gostou o nosso De Cara com a Fera agora, ó. Cotazinho. Beleza pura aqui, ó. Viu? Fuck me, Luiz. Ah, olha aí, ó. Tá vindo, maninha. Que coisa fina. Olha que bonitinha lá, ó. Esse é o nosso De Cara com a Fera hoje. Nós vamos pro intervalo e voltamos com as homenagens para o nosso querido convidado. Voltamos já.
continuar esse vídeo, você vai perder. Chegou a melhor oportunidade do ano para transformar a sua história. Black Week Uninter. Até 70% de desconto em mais de 400 cursos de graduação e pós-graduação à distância. E você ainda ganha matrícula e curso de inglês. Tenha orgulho do seu diploma. Estude na melhor educação à distância do Brasil. Nota máxima no MEC. Black Week Uninter. Até 70% de desconto. Inscreva-se já. Oi, estamos de volta. E agora, um momento especial. Coloca aquela trilha do Kennedy, meu camarada Luiz Bury, que é o nosso editor, produtor, cinegrafista, diretor do programa e corneta. Grande Luizinho. Agora é o momento de agradecermos o nosso querido convidado com homenagens de pessoas super importantes da sua vida. Roda aí a primeira homenagem pro Carlinho, vamos lá. Daí, cunhado, tudo bem? Queria dizer para você a enorme consideração que eu tenho por você. Conheço as tuas batalhas, o teu sofrimento, tudo que você passou nessa vida. Você é um grande vitorioso, você é um grande lutador, você merece tudo o que tem e muito mais ainda. Pode contar comigo sempre, tamo junto. Um forte abraço. Cunhada, né? Faz um churrasco, é mesmo. Mas olha, agora nós paramos de ir um pouco por causa da pandemia, sim, né? Sim, sim. Faz um pão de ar. Parceiro. Né? Companheiro, esse é... Minha irmã acertou. Maravilha, tem mais? Roda aí, Luizinho. Oi, mano, tudo bem? Passei aqui para te dizer que eu amo muito, muito você. Tenho muito orgulho do homem que você se tornou. É, com tanta dificuldade, né? Que você já enfrentou, você venceu. E, assim, amo você infinitamente. Seja muito feliz e continue sendo essa pessoa. Eita, que legal, é, né? Nós... Irmão é assim, né? Porque, né, o meu irmão mais novo faleceu, né? Quando... Eu tinha uns 4, 5 anos. Então, a vida toda fui eu e ela, né? É, tipo, brigando e quebrando pau, mas sempre junto, né? E irmão é assim, nós que brigamos entre nós, mas com os outros nós somos unidos, né? E mesma coisa, né? Desejo a ela que sempre continue estudando, tá, né? Se formando, enfermeira. Então, um orgulho também, né? Tá certo. Uma irmã desta. Ó, sobrinha aí, vai lá. Fá, tudo bom, meu irmão? Parabéns pelo programa aí, cara. Show de bola, hein? Quer dizer que conseguiu trazer o gordinho pro programa, né? É, Carlinho, grande Carlinho, cara. Esse bicho é uma figura, cara. Esse cara é fera mesmo, hein? Falar o que do Carlinho? Companheiro, amigão, toda vez que a gente precisa, ele tá sempre disposto. Cara, meu irmão do coração mesmo. Carlinho, um abraço. Felicidades pra você, cara. Você é um cara muito gente fina. Uma historinha rapidinha aí. Já que você tá aí no programa do Rafa, pra lembrar os velhos tempos, em saudade. Trânsito Livre Fuzuê, lembra? Palito, Carlinho, Carlão, Rafael Lucchini. Cara, pensa num tempo show de bola. Muita piada, muita risada. Olha, companheirismo no 12, hein? Saudades do programa Trânsito Livre Fuzuê. Carlinho, mais uma vez, meu irmão, tudo de bom pra você. É um prazer aqui fazer esse vídeo aí pra você e boa sorte da tua vida, cara, que você merece. Você é um cara muito 10. É um cara muito legal. Falou? E quando precisar do palitão pra te levar pra casa, você sabe, né, meu irmão? Ô, compadre, me leve embora. Beijo no coração, Garninho. Rafa, mais uma vez, parabéns pelo programa. E boa sorte pra tudo nós, né? Valeu! Até mais! Abraço. E semana passada, na terça-feira, o Palito tava de aniversário, cara. É semana hoje? Passada, né? Não. Semana passada. É verdade. Né? Semana passada. Ele não pagou churrasco. É. Jaguar. Semana passada, na terça-feira, tava de aniversário. Parabéns, meu caro Palito. É um cara fora de série também, né? Esse, acho que foi você que apresentou, né? Pra nós, né? Foi. Palitão, esse, aí você o Carlão. Permitiu essa amizade. É, e nós somos amigos até hoje, né? Nossa! Entendeu? Então, graças a Deus. O meu Uber, né? não posso perder meu não Uber. Não pode perder o Uber, né? Grande figura. O Palito é... É um querido. É, queridaço mesmo. Tem mais homenagem pro Carlinho. Vai lá. Tchau, tio. Ai, sobrinho. Sobrinho afilhado, os dois. É, que legal. Ai, são os amorzinhos. Olha lá, o Farmácio Marquinho trazendo mais uma homenagem pro Carlinho. Vai lá. Oi, amor. Ei. Estou aqui para falar de você. Esse homem maravilhoso que você é. Um pai maravilhoso. Marido maravilhoso.
não tem muito o que falar. Você é uma pessoa que entrou na minha vida, mudou muita coisa, mudou tudo. Construímos uma vida junto, um casamento, 15 anos, filhos maravilhosos. Nossa família é maravilhosa. Só tenho que agradecer a Deus por ter colocado você em meu caminho. Eu amo muito você. Quero passar o resto de nossas vidas juntos, ficar velhinhos, velhinhos, netos. Que Deus nos abençoe mais do que Ele já nos abençoou. Só peço isso, que Ele continue nos abençoando, que dê muita luz em nossa vida, que a gente tenha muita paz e muito amor. Te amo. Beijo. Também amo muito, Ana. Parabéns, né? É, uma parceira, Rafa, né? Olha, Rafael, eu falo, se não fosse ela, eu não sei o que seria de mim. Né, alguém que mas ela sempre é... foi a pessoa mais forte ali, né? Uhum. Porque eu falo, teve épocas que eu desabei. Uhum. Sabe? E ela conseguiu manter cuidado dos filhos. E uma relação de 15 anos tem os altos e baixos, tem. Né, Carlinhos? O povo sabe, né? A gente uhum. passou por alguns momentos aí, mas eu acho que veio só a fortalecer. Hoje estamos mortos. Muito não, bem. Olha, eu não sinto falta de uma briguinha. Que legal, né? Então, e é assim, uma relação, um casamento, ele tem, é... Tem, vai né? ter. Todo mundo que é casado sabe. Mesmo namorando, um namoro de longo tempo ali, já tem um... Né? Mas o importante é que permaneça firme e forte e ultrapasse as dificuldades, e né? E sempre dando bom exemplo para os filhos, né? Tem que legal. Muito bem, não parou aí não, vai lá. Pai, eu vim aqui dizer que eu amo muito você. E que eu gosto muito de você. Eu amo muito, muito, muito você. Ai, tchau. Meu amor. Ah, que lindo. Ah, já interleta qualquer um, né? Mais ou menos esse filho da gente. E ela é grudada. Eu tô no sofá, fica lá, sabe? Vai chegando. Junto, né? Ai, Deus. Ei, vamos lá, meu caro Carlinho. Tem mais, rapaz. Pai, eu sempre vou te amar. É o mais pequenininho. Não é, né? Ai, gente, que Matheus, fala aí, meu irmão. Pai, tudo bem? Eu queria dizer que eu gosto muito de você, que você é o melhor pai do mundo e eu tenho muito orgulho de ser seu filho. Isso é legal, hein, cara? A gente acabou os filhos, né? Acabou. Vida inteira. Vida inteira pra ver um filho desse falando isso pra ele, né? Meu parceiro, nossa. Só que eu acho que uma pessoa vai falar aqui, eu acho que vai emocionar todo mundo, inclusive a mim, porque eu acho que ela é uma pessoa fundamental pra tua vida. E todo mundo tem esse exemplo. Fala aí, dona Tita. Filho que eu amo muito, que ele sempre me deu alegria, sempre foi um bom filho. Bata, velho, né, cara? É. A dona Tita se emocionou ali. Ela porque... é nossa mãe, não consegue começar a falar, assim, já chora. Mas é que faz todo mundo entrar no clima, é que né, nós, cara? Nós passamos umas ali com a mãe, sabe? Então, eu e ela sempre, nossa... É com quem eu conversava, desde piazinho, sempre, nós dois juntos também. Na hora que eu recebi esse vídeo, Carlinhos, que a gente faz a produção aqui, eu me emocionei muito, porque eu conheço a história de vocês, né? Então, ela é uma história muito, de muito trabalho, de muita parceria, de muita cumplicidade, né? Então, quando eu vi que ela... Rapaz, se emociona, né? Emociona porque uma mãe é assim. É. A mãe dá o sangue pela gente, dá o coração pela gente. E ela sempre foi tua parceira, sempre, né, Carlinhos? Sempre foi, né? E eu dela, né? Nós sempre juntos e passando as dificuldades e passando por cima dos problemas e sempre junto. Sempre junto, né, cara? Eu acho que é para fechar com chave de ouro com a dona Tita. Um beijo pra dona Tita. Quando eu vejo ela, a gente faz uma festa, né? Uhum. Sempre vou lá, tá lá na janelinha, ela tá, Luquine! E nós vamos lá e brincamos e se divertimos. Sim. E é assim, são amizades que verdadeiras são assim. Não precisa estar todo dia junto. Mas quando você se encontra, você tem uma cumplicidade e um sentimento verdadeiro. Isso é muito importante hoje em dia. Num mundo tão carregado de falsidade, né? Sim. Quando a gente tem pessoas verdadeiras, nós temos que dar muito valor. Carlinho, obrigado, meu irmão. Obrigado você pelo convite mais uma vez. E que precisar, agora não me convido mais. o nosso programa, a tendência é durar bastante, então se precisar de novo, você vai se capricha aí, viu? Um abraço a todos, muito obrigado pela audiência. Você, fuck me, Luizinho, você que ficou junto com a gente aí, não esqueça de compartilhar, você nos colabora muito, né? Precisamos do seu engajamento, compartilhe, participe, né? Mande pra frente aí
a sua, o nosso programa, né? Mande para os seus familiares. Quem sabe um dia você pode estar aqui na nossa cadeirinha também. Isso aqui é para todo mundo. O nosso talk show é para você. É leve, é simples e é inspirador. Fiquem com Deus, fiquem na paz. Uma ótima semana a todos e até segunda que vem. Tchau!